Bom dia a todos. Muito obrigada. É para mim sempre um prazer estar cá nesses simpósios organizados pela Academia de Marinha, porque aprendo sempre imenso e tenho a possibilidade de apresentar as minhas pesquisas. Gostava de cumprimentar o almirante, o presidente da Academia da Marinha, almirante Francisco Vidal Abreu, e também cumprimentar a organização deste colóquio. E como eu apresento sempre situações ligadas à presença de italianos em solo português. E no que diz respeito à viagem ao redor do mundo de Magalhães e acabado por Elcano, o meu foco, mais uma vez, é sobre a participação italiana. Já apresentei a minha investigação sobre a tripulação italiana che è imbarcata na Armada, che partiu in settembre de 1519 do porto de San Lucar de Barrameda. Também publiquei un testo na Revista dos Anais do Cham em 2019, apresentando notícias inéditas, algumas notícias inéditas, sobre Antonio Pigafetta, che, come sabem, scrive una relazione acerca desta viagem à volta do mundo. Mas, no décimo ciclo de conferências luso-italianas, dedicadas, tiveram que ser interrompidas a causa da pandemia, mas que eram dedicadas ao mar dos italianos, apresentei uma comunicação sobre Giovanni Battista Ponzoroni, genovês, nomeadamente de Sestri Ponente, que era mestre da nau Capitã Trinidad, na qual ia embarcado Fernando Magalhães e também Antonio Pigafetta. E hoje vou apresentar, queria aqui apresentar, uma investigação que está no início e que, mais uma vez, tem a ver com italianos. E trata-se di un roteiro, un diario de bordo, anonimo, pur in quanto, sendo che temos algumas indicações de che o autore, mesmo sendo anonimo, era piloto e era genovese. Trata-se di un testo relativamente breve che nos dà conta da viagem da expedição de Magalhães até a chegada às Molucas. Também depois contando a história da morte do capitão Magalhães. É uma fonte que podemos acrescentar às relações de Pigafetta, de Juan Sebastián del Cano e de Francisco Albo, os quais três, juntamente com mais 15 sobreviventes, regressaram 6 de setembro de 1522 a Sevilha, no navio Vitória. O roteiro, a edição que estou. A história do roteiro é bastante complicada, mas não sei se tenho tempo aqui para dizer alguma coisa acerca disso. Mas a edição que vou utilizar está publicada, foi transcrito por Camillo Manfroni em 1928 e está publicada neste belíssimo volume, che fu editato nel 1983 per la Cassa di risparmio di Verona e Vicenza Belluno e che anche contempla e raccoglie, come non poteva lasciare di essere naturalmente, la relazione di Antonio Pigafetta che di fatto era di Vicenza. Un roteiro è molto più breve do che la relazione di Pigafetta e secondo il mio parere, può essere dividere in due parti. Una prima parte in cui sta relatato la viaggio comune a do Pigafetta. Tratta da partita e da chegada a São Julião. In poche linee descreve o che aconteceu a partire da partita di Siviglia até a chegada a São Julião, ao porto di São Julião. Como
roteiro, como a descrição da rota foi apresentada muitas vezes, eu resolvi apresentar aqui a iconografia che accompagna e che integra o codice da Biblioteca Ambrosiana di Milano, di onde Camillo Manfroni ritirò e trascriveva a relazione di Antonio Pigafetta. Aqui encontram-se naturalmente algumas pequenas diferenças que não vou elencar todas porque não é este o objetivo da minha apresentação, mas que é importante sublinhar por outro motivo que mais adiante referirei. Uma diferença é que com o Pigafetta é que Pigafetta refere a chegada a Tenerife a 26 de setembro de 1519, enquanto que o piloto anonimo refere al 29 de setembro. A viagem continua, também são utilizadas poucas linhas para descrever a rebelião contra Magalhães, a punição dos culpados, e depois é mencionada a partida do porto de São Julião, a 24 de agosto, dos quatro navios, porque já o navio Santiago já não estava contemplado. Encontra-se aqui outro erro que é referente à latitude do porto, che o piloto anonimo diz ser 73 graus, enquanto che Pigafetta diz 49 e Albo 49,40. Continua a descrição da viagem muito sucintamente. A morte de Magalhães em abril de 1521 e depois a prosecução da viagem até chegada a Tidor a 8 de novembro de 1521. Esta viagem foi egregiamente apresentada e explicada na terça-feira por Adelino Rodrigues da Costa. E depois há uma segunda parte. Esta prima parte è comune e è contata con mais pormenores por Pigafetta. E depois há uma seconda parte, isto é, a chegada a Tidor, a 15 de dezembro de 1521, os dois navios, a Vitória e a Trindade, já estavam carregados e já estavam prestes a partir. Mas na nau capitã abriu-se uma falha e começa a embarcar água. Percebe-se rapidamente che a riparação teria levado tempo, pelo che si decidiu che a Vitória partisse e a Trindade fosse descarregada e fosse riparata. Por isso, a Vitória parte a 21 de dezembro de 1521. E até esta parte, o destino dos dois navios è comune. A partir daqui, o destino da Trindade e da Vitória toma rumos differentes. A Vitória parte e a Trindade, com a bordo un nostro pilota anonimo, eventualmente genovese, permanece nas Ilhas do Pacífico até a primavera de 1522. Demoraram 4 meses e 16 dias e repartem a 6 de abril de 1522. A partir deste momento, a viagem torna-se uma desgraça. E o encontro com os homens provenientes de ilhas ali nas redondezas indicam che Antonio de Brito stava a costruire una fortaleza, pelo che a nostra tripulazione di un navio Trindade entrega-se e pede aiuto ao Antonio de Brito. E questa è una piccola divergenza che ainda qui non cabe essere riferita, ma che è importante perché. Scusa.
mas é importante perché a carta che depois Antonio de Brito scriverà al re portoghese nel 1523 sarà un poco differente. Sarà un poco differente in un senso in che per le parole del pilota, del nostro pilota anonimo, pare che la tripolazione va a se entregar e non foram conquistados pelos portugueses. E a questo punto acaba o roteiro. Algumas palavras no finais do manuscrito mostram claramente que o texto original não estava escrito em português, mas que foi traduzido. E foi traduzido. Este texto foi traduzido num caderno de um piloto genovês que se encontrava na Ditanau e que escreveu toda a viagem que aqui está. E, portanto, este roteiro, este diário de bordo, foi retirado do navio e foi traduzido. Agora, o que a mim me interessava nessa primeira fase era... Chi è che terá sido este piloto genovese anonimo che escreveu este roteiro? E por isso temos que fazer um passo atrás e rever um pouco quem era a tripulação originária do navio italiano, do navio Trindade, que era a nave capitã, com Magalhães a bordo e che tinha o maior número de tripulação italiana, entre os quais primavam os genoveses. Havia 11, cerca de 11 genoveses e depois Antonio Pigafetta, che era di Vicenza. E dentro dos genoveses, due personalità importanti, Giovanni Battista Ponzoroni, che era mestre do navio, e Leone Pancaldo, de Savona, proveniente de Savona. Giovanni Battista Ponzoroni era mestre do navio, in quanto che Leone Pancaldo fu imbarcato come un marinheiro. Este pormenor, no entanto, não nos pode trazer em engano acerca dos conhecimentos marítimos de Leone Pancaldo. É conhecida e sabe a dificuldade que Magalhães teve em alistar marinheiros. E o próprio Ponzoroni foi enviado nos portos espanhóis para encontrar tripulantes. Naturalmente que o alistamento não era feito ao acaso e que os recursos humanos eram avaliados pelos mestres. Temos que ter em atenção que Pancaldo vinha de Savona, que Pancaldo chegou a Portugal para ser alistado com Martino de Giudici, também de Savona, e que foi um dos 18 sobreviventes que regressaram com Pigafetta. E, portanto, quando a Trindade foi presa pelos portugueses, quem eram os genoveses a bordo? Antonio de Brito, em fevereiro de 1523, escreve ao rei português para lhe dar conhecimento da captura da Trindade. E acerca de Giovanni Battista Ponzoroni escreve que era o homem principal que eles traziam. De fato, era o mestre. E apelida de piloto o Leone Pancaldo. Mandei vir para mim o capitão, que se chama Gonçalo Gomes de Espinosa, e o escrivão, que se chama Bartolomeu Sanches, e o piloto, que se chama Leon Pancaldo, e o mestre, que se chama João Batista. Recordamos que Pancaldo foi embarcado como marinheiro, portanto, porque Brito o chama piloto? Quando é que Pancaldo se tornou piloto? Eventualmente, podemos avançar uma hipótese. Depois da rebelião em São Julião, Magalhães teve que refazer a estrutura da tripulação e, de fato, o piloto da Trindade, Esteban Gomes, foi transferido para Santo Antônio e é provável, podemos pensar, que Magalhães tenha dado o cargo ao Pancaldo, ponto de interrogação. Del resto, a história vivencial de Pancaldo, que estou a recolher para ser publicada, indica che di fatto os conhecimentos marítimos do Ligure, do genovese, erano solidos. Vinha de Savona, che nesta altura era una cidade de mercadores e homens de negócio che trabalhavano no comércio marítimo, e embora o porto de Savona fosse mais pequeno do de Genova,
mantinha, contudo, uma grande importância. Era esta a zona em que, ao longo do tempo, se tinham formado os melhores técnicos na área da cultura e da tecnologia marítima. Sabemos também outras notícias acerca de Leone Pancaldo, o pai de Leone Pancaldo, Manfrino Pancaldo, e o pai de Cristoforo Colombo, Domenico Colombo, eram colegas, eram empresários, tecelões, e tinham relações bastante, muito chegadas. Por exemplo, o pai do Pancaldo tinha adquirido, em 1485, uma casa de Michele da Cuneo, che tinha partecipato in una viaggio di Colombo, e portanto erano relazioni molto strette e conoscimenti marittimi molto importanti. Na biografia que estou a construir sobre Leone Pancaldo, naturalmente utilizando pesquisas de outros autores, ressalta claramente que era um técnico da navegação, para além de ser um mercador. Conhecia os navios, sabia seguir uma rota e, sobretudo, sabia redigir documentos que lhe permitiam, eventualmente, refazer o caminho. Esta aqui é um exemplo da importância e dos conhecimentos de Leone Pancaldo. É uma escritura do contrato entre Gaspar Paglia, feitor de Don João III, e Leone Pancaldo. Isto ainda feito em Savona, quando Pancaldo regressa a Savona. Para este não navegar, nem tomar parte, nem fazer cartas de marear, sem mandado do rei, pela quantia de 1.600 ducados, entrega ao Pancaldo pela mão do feitor Gaspar Paglia. É um documento do autore do Tomo do Corpo Cronológico, portanto, isto indica a importância, os conhecimentos destes genoveses. Como já referi, há alguns erros, detetei dois, mas há outros. E isto não combina com a precisão, com as capacidades, com a experiência de Leone Pancaldo. Mas o texto foi traduzido, temos sempre que ter em conta este elemento. E, portanto, há uma pergunta a qual será difícil responder se não se encontra o original do roteiro em italiano. E tem a ver com a tradução do italiano para português. Terá sido uma tradução literal ou o tradutor terá feito algum resumo? Há dados que são errados e que claramente dependem de falhas momentâneas do tradutor ou da pessoa que transcreveu o texto. Por exemplo, há 108 e 180 e no texto está 108, há coisas assim, e depois há erros em latitudes, longitudes, há erros que são muito grandes demais para que o Leone Pancaldo, ou o piloto genovese pudessem ter efetuado. Esta investigação ainda está no início, os manuscritos, há duas traduções em italiano, uma feita por, quer dizer, uma tradução do italiano, do português, do italiano. Portanto, o Camillo Manfroni fez a tradução do português, che tinha feito a tradução do documento italiano. E, portanto, è una questão ancora ainda de... Para ser descoberta e oxalá encontramos o documento original. É isto, obrigada. Bom dia a todos. Primeiro de tudo, gostaria de agradecer a todas as entidades organizadoras o esforço
para ser possível este congresso e poder estar todos aqui a partilhar as nossas investigações. Gostaria também de agradecer ao público por me concederem estes 20 minutos da sua atenção. Em 1591, João Martínez, cartógrafo italiano formado na escola maiorquina, assinava em Nápoles um belo atlas que incluía esta folha dedicada à América do Sul. Se olhamos com mais atenção para o Mar de Oces, o Drake Passage para a historiografia anglo-saxónica, encontramos a seguinte inscrição. Quando... Isto voltar. São problemas do direito, não é? Já voltou, não é? Ok. Portanto, a inscrição Canal descoberto por Núñez de Silva, piloto português de Francisco Drake. Apesar da fama alcançada da Silva, ainda não foi objeto de um bom estudo que refletisse sobre a verdadeira dimensão da sua relevância histórica. Isto é surpreendente no que se refere à historiografia portuguesa e, se calhar, não tanto se olharmos para a anglo-saxónica, mais receiosa de afastar os holofotes do Drake. Nuno da Silva não é o piloto esquecido por simplesmente aparecer citado aqui ou ali, em duas linhas, naquele livro ou naquele paper. É o piloto esquecido porque ainda não foi percebida a magnitude do terremoto que este homem provocou nas instituições da monarquia hispânica. E é isto que vamos tentar desvendar nos próximos minutos. Da Silva teria nascido por volta da década de 1530, no Porto, em Gaia ou Lisboa. Alguns documentos falam de uma cidade e outros falam de outra, mas a verdade é que parece mais provável que tivesse nascido em Gaia ou no Porto. Seja como for, na idade de 8 anos, ele já estava a navegar na carreira do Brasil, junto do seu tio Adão Fernandes, que era piloto desta rota. Até os 20 anos navegou acompanhando o seu tio, até que este morreu. E já sozinho, da Silva continuou sulcando a carreira do Brasil, primeiro como marinheiro, depois como piloto e finalmente como capitão e piloto de navios mercantes. E até aqui tudo normal. Mais um piloto muito experiente que navegava regularmente entre a Península e o Brasil. Precisamente em novembro de 1577, partia do Porto em direção à Ilha da Palma, onde iria carregar vinhos para entregá-los no Brasil. Uma segunda paragem era necessária no arquipélago de Cabo Verde, onde iria aprovisionar o navio para a longa travessia atlântica. A ilha escolhida foi a de Santiago, e nela se encontrava quando uma frota britânica apareceu no horizonte e assaltou as naus portuguesas. O seu general era o corsário Francis Drake, que tinha partido de Plymouth com o objetivo de alcançar o Pacífico. Ciente do benefício que podia tirar do experimentado piloto, Drake sequestrou para que o ajudasse na navegação do Atlântico e a costa do Brasil. E assim fizeram todo o caminho até o Estreito de Magalhães, e nem Drake, nem, até onde sabemos, o Nuno da Silva tinha navegado o traiçoeiro Passo Chileno. Além disso, chegavam numa altura do ano pouco apropriada para atravessá-lo, porque era o pleno inverno meridional. A situação era espinhosa e Drake sabia-o, e por isso decidiu transferir da Silva, que até então tinha viajado numa das naves secundárias, para a Almirante, para ajudar a orientar a frota através do canal. O resultado não poderia ter sido melhor. A esquadra atravessou o estreito num tempo recorde, apenas 2 semanas, e já no Pacífico, não sei se dá para ler porque o PowerPoint mexeu um bocadinho, mas 24 de agosto a 6 de setembro de 1578, portanto, apenas 2 semanas, e depois, já no Pacífico, o Drake deu rédea solta às suas atividades piráticas, como todos bem sabem. Nuno da Silva o acompanhou durante este período até o dia 13 de abril de 1579, quando foi libertado no porto de Huatulco, no México. Para esta data, as autoridades novo-hispanas estavam bem cientes de que uma frota inglesa estava a pilhar nas posições espanholas no Pacífico e, portanto, estavam a se quebrar a cabeça para lhe pôr as mãos em cima. Escusado será dizer que uma fonte primária como o Nuno de Silva era extremamente útil para este propósito.
Consequentemente, o piloto português foi imediatamente detido pelas autoridades do Huatulco e interrogado pelo alcaide Gaspar de Vargas. Desta primeira entrevista surgiu o texto conhecido como A Primeira Relação do Nuno de Silva, a qual foi parar pouco depois às mãos do vice-rei da Nova Espanha, Martín Enrique de Almansa. Junto da relação ia a opinião do Gaspar de Vargas sobre da Silva, que não poderia ser mais clara. Drake leva consigo um piloto português que é muito habilidoso. Parece que é ele quem governa e dirige a sua armada. Este português fala a língua inglesa como se fosse a sua própria. E é ele realmente o general de tudo. Mas era só o Gaspar de Vargas que pensava assim? Bem, obviamente não, né? O Francis Fletcher, o capelão da expedição do Drake, no seu celebrado diário comenta que se Deus não nos tivesse concedido que o piloto português nos fizesse bem, teríamos perecido sem ninguém se lembrar de nós. E Drake? O que é que o Drake disse a Isabel I quando regressou? Bernardino de Mendoza, o embaixador espanhol em Inglaterra, fala-nos disto numa carta a Filipe II. El Draques afirma que si no fuera por dos pilotos portugueses que tomó en un navío que robó y echó a fondo en la costa del Brasil a la ida, no pudiera haber hecho el viaje. En fin, voltando ao Enrique de Almansa, cuando este recebeu a carta do Gaspar de Vargas, percebeu logo a importancia de Silva. Ordenou, portanto, que fosse levado ante ele e o interrogou no dia 20 de maio de 1579, tendo como resultado este encontro a segunda relação do Nuno de Silva. E agora só reparem, o vice-rei da Nova Espanha, um dos cinco homens mais poderosos da monarquia hispânica, pediu conhecer pessoalmente este homem, ao Nuno de Silva, e entrevistá-lo. Não é qualquer coisa. E até aqui parece estar tudo bem para o piloto português, que se tinha convertido num ativo muito valioso para planear o contra-ataque à expedição inglesa. Mas as coisas começaram a correr mal quando certos comportamentos de da Silva durante a viagem chegaram aos ouvidos da Inquisição, que estava a desenvolver um processo de investigação aos prisioneiros que Drake tinha libertado. Um deles, um marinheiro português, referido como Juan Pascoal, o qual tinha sido sequestrado no Pacífico, tinha fortes acusações contra da Silva. Afirmava, por exemplo, que o tinha visto participar do serviço divino luterano desta maneira. Drake rezava duas vezes por dia e levava consigo um português, que está agora em México, e que também rezava com eles e comia com eles, mas a testemunha não sabe se ela dizia as mesmas orações que as dos ingleses. Os outros espanhóis se retiravam para a proa, mas duas vezes por dia o dito Nuno de Silva rezava com os outros e escutava os seus sermões e levava um livro de horas na sua mão. A testemunha não sabe se o Nuno de Silva respondia ou não, e também o viu com eles quando se predicava o sermão, o Fletcher, o capelão, predicava uma ou duas vezes por semana. E a isto ainda acrescentava que, durante todo o tempo que ele, o Pascoal, foi prisioneiro de Francis Drake, era quaresma, e que o dito Drake e toda a gente do seu país que o acompanhava sempre comiam carne, e que durante o tempo do aprisionamento da testemunha, Drake obrigou-lhe e obrigou ao Nuno de Silva e aos outros prisioneiros a comer na sua mesa. E todos comiam carne, porque Drake não lhes dava mais nada do que carne, bolachas e vinho. Finalmente, comentou que Drake levava consigo o dito Nuno de Silva, libertado, e que falava e tratava com ele à vontade, mas que ele não entendia as suas conversas porque falavam em inglês. A situação foi ainda agravada quando Simão de Miranda, o vigário do porto do Huatulco, testemunhou. Um certo Nuno de Silva, português, que o dito Francis Drake levou consigo, teve um trato muito mais íntimo com o dito inglês, que o acariciava, o tratava muito bem e o tinha sentado à sua mesa. Ambos falavam na língua inglesa e, portanto, não se podia entender o que diziam. Quando eles rezavam, o português rezava com eles e parecia que ele cantava e respondia com eles, porque não havia diferença aparente entre eles e ele, Nuno de Silva, parecia ser um deles, dos ingleses. A única diferença, isto é engraçado, era na sua pessoa e aspecto, que ele era pequeno e o dito inglês era alto e de complexão ruda. E se pensam que a conjuntura não podia ficar mais sombria para da Silva, eis que chegou Francisco Gómez de Rengifo, feitor do porto de Huatulco, e deu o último prego no caixão.
Parece esta testemunha que o inglês e Nuno de Silva se tratavam com total amizade. Mas ele, testemunha, não sabe o que é que elas discutiram ou falaram, mais uma vez, porque o faziam em língua inglesa e ele não percebia. Contra tudo isto, o Nuno de Silva só tinha a sua palavra de ter agido sempre sob obrigação. E isto foi que ele defendeu até o final do processo, mesmo quando foi torturado. O que é que podemos especular, portanto, sobre a relação entre Nuno de Silva e Drake? Eu diria que o mais importante é perceber que nenhum dos dois era burro. Drake sabia que era do seu interesse tratar bem o piloto para que o ajudasse, e de Silva sabia que era do seu interesse ajudá-lo sem queixas para não arriscar o seu próprio pescoço. Esta ideia deles terem tido uma profunda amizade parece um pouco exagerada. Era sem dúvida uma relação de conveniência, e claro que eles poderiam ter gostado um do outro e ter partilhado e conversado sobre questões náuticas, mas no fim do dia, de Silva era um prisioneiro. O que é que teria acontecido se se tivesse negado a cooperar? Vamos fazer a hipótese. Bom, quando o Juan Pascual foi perguntado pela Inquisição porquê é que deram ao Drake informação para facilitar a sua viagem, este respondeu que o corsário ameaçou com que, se não o faziam, lhe cortaria as cabeças, que ele tinha matado muitos outros e que não lhe importava matá-los também a todos eles. Pascoal ainda acrescentava que no seu próprio navio todos tinham medo dele e passavam tremendo à frente dele, com o sombreiro na mão e faziam reverências até o chão. Entretanto, o julgamento de heresia de Nuno de Silva ficou em stand-by. Era a palavra do piloto contra a palavra dos acusadores e, portanto, não era fácil de resolver. Mas no meio do processo aconteceu algo espetacular. Novamente, Martín Enrique de Almansa, agora vice-rei do Peru, desde 1580, solicitou à Inquisição que enviasse ante ele o Nuno de Silva para servir-se dele noutra expedição ao Estreito. E agora reparem, não é só que um dos cinco homens mais poderosos da monarquia hispânica quisesse conhecer o Nuno de Silva em pessoa, é que quer dar-lhe um emprego e quer lá saber se está investigado ou não pela Inquisição. Finalmente isso não aconteceu, porque o processo do Nuno de Silva avançou e o piloto foi finalmente condenado. Os cargos foram ter assistido aos ritos e sermões luteranos a bordo do navio do inglês e ter realizado actos heréticos de reverência e submissão sem ter sido obrigado a fazê-lo por força ou medo. Por isto foi sentenciado a fazer pública abjuração de demente no auto da fé de 1572 e atenção ao exílio perpétuo das Índias. Quando se embarcou na frota daquele ano para regressar à península, Nuno de Silva era um herege condenado pela Santa Inquisição. E como que vocês acham que foi recebido pelo Filipe II, o grande paladino do catolicismo na altura? Bem, os que apostaram que foi com os braços abertos ganharam. Numa carta enviada aos membros do Conselho Real em 1583, referia-se que a Sua Majestade desejava particularmente saber da navegação feita por Nuno de Silva e tudo o que lhe tinha acontecido. Nesta data, de Silva ainda se encontrava na Casa da Contratação de Sevilha, sendo interrogado pelo presidente e juízes da mesma. Só em agosto de 1573 é que teria chegado a Madrid e o seu caso seria abordado pelo Conselho de Índias. Após estudar com atenção todas as declarações feitas pelo Nuno de Silva e os documentos concernentes ao caso, o Conselho resolveu que el corsario Francis Drax le llevou por la fuerza e que não havia razão para arrestá-lo, especialmente sendo tão pobre como era. Aliás, sugeriram ao Filipe II que lhe desse mercê de esmola para poder tirar algum proveito dela. Consideravam que uma licença de 10 ou 12 escravos seria suficiente. Eis a resposta do Filipe II. Está bem, e creio que lo seria mirar em ocupar por acá a este piloto em las armadas ou flotas que se ofrezcan, porque se fosse a sua terra e quedasse com liberdade, não sabemos lo que haria ni com quem navegaria. Trátese de esto y mírese lo que convendrá, y cuando se haya concluido con él en todo, se le podrán dar las licencias que aquí decís para que se valga de ellas. Duas observações aqui. O Filipe II está a contradizer uma sentencia da Inquisição e está a empregar nas suas frotas um herege condenado, tudo para evitar que os seus conhecimentos sejam aproveitados por alguma potência rival. Isto é absolutamente invulgar e fala do cachê que já ostentava Nuno de Silva. E claro que ela estava muito ciente disto e vai saber aproveitar-se dos seus privilégios.
Antes de começar a servir nos galeões da Armada, e isto é importante, não é nas frotas da Índia onde o Filipe II quer mandá-lo, porque ele não pode entrar nas Índias, está condenado pela Inquisição. Ele quer colocá-lo nas armadas de guarda. Portanto, antes de começar a servir nos galeões da Armada, queria ir ao porto para ver a sua mulher e os seus filhos. Sabemos que lhe foi concedida uma permissão de 2 meses para este feito e que quando a permissão acabasse, era obrigado a regressar imediatamente a Sevilha para se embarcar na Armada. Nos papéis da Casa de la Contratación, não se registra se finalmente fez ou não a viagem ao Porto e, portanto, se alguma vez também regressou a Sevilha. Não figura, porém, entre a nómina de pilotos contratados pela Coroa Espanhola nos últimos anos do século XVI. Não obstante, graças a novos documentos encontrados pelo nosso colega Mandio Barros nos arquivos do Porto, sabemos que se encontrava nesta cidade para os últimos anos do século XVI, provavelmente desfrutando dos seus últimos tempos com a família e relembrando antigas glórias. Antes de concluir, só um comentário sobre o nível de pilotagem do Nuno de Silva, que sem dúvida devia ser o estándar para os pilotos portugueses da época, portanto excepcional, mas não por isso deixe de ser surpreendente. Já referi várias testemunhas de contemporâneos que alabam as suas habilidades, a passagem do estreito que fez foi sensacional, e quando analisamos o conteúdo técnico dos seus textos, é fácil perceber que não só era um bom piloto, mas também muito esperto na interpretação do mundo natural. Por exemplo, no seu diário de bordo, que é comumente conhecido como roteiro, mas as suas características se ajustam muito mais a esta outra tipologia documental, já identificou este espaço aqui, do Estreito de Magalhães, como o mais apto para fundar um estabelecimento. Quase 300 anos depois, em 1848, foi fundada aqui uma colónia penal. E 443 anos depois, 2021, encontra-se neste lugar a cidade de Punta Arenas, com uma população de 123 mil habitantes e a segunda renda per capita mais elevada do Chile. Nuno de Silva foi, portanto, uma personagem de enorme relevância histórica que avalou as instituições mais importantes da monarquia hispânica durante vários anos, incluindo o próprio Filipe II. De certeza que, quando deixou o Porto em 1577, como mais um homem de mar, não imaginava que regressaria uma década depois, convertido em toda uma superstar. Muito obrigado pela vossa atenção.